E aí, pessoal, beleza? Mudinho aqui. Bom, para quem curtiu o mapa de ontem, achou ele pequeno, esse aqui promete ser menor ainda. Bora conferir. Aí, já começo voando tudo. Sou picto voando. Baralha. E agora? Bem-vindo pro menor mapa. Bum! Não morri. Não morri. Então, pessoal, é isso aqui, ó. Mais um mapa pra poder voltar a jogar com os parças. Eu vou trazer aquele mapa lá do banheiro com os parças. Só que não deu ainda. O pessoal pediu bastante nos comentários. Esse aqui também seria interessante, que esse aqui é só isso mesmo. Ô, safada. Ó, é só isso aqui mesmo. Bora. Ih, calma. Relaxa, Andy. Isso. Recupera. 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 Vai, isso. Calma. Sei, ó. É, eu acho que eu não vou dar muita coisa aqui, não. Boa. Bora na caixa. Ai, que alto! Que susto, filha da mãe! Boa. Calma aí. Não, estranho que. Estranho que o volume da música tá baixo. Não tem nada. Por enquanto, tranquilo. Só tem um papo aqui do meu lado. Opa! Ganhei um punk aleatório, beleza. Quê? Tem uma arma aqui. Eu acho que dá ponto essas coisas ali, cara. Ó. Ai, que susto, miserável! Ué, gente? Ué, gente? É gun game essa porcaria? Troquei de arma sozinho. Endgame 8000. Acho que vai ser moleza. Bora, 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 bora. Ih, caiu no limbo. Eu acho que minha arma trocou ali do nada. Ali, o que é aquilo? Tem mais coisas? Umas coisas fora do mapa, mas nem consigo ver o que é. É, aqui tá moleza. Só 8 mil pra finalizar o mapa vai ser fácil então. Se não me dá uma arma troll, né? A pessoa vira aqui e me dá uma arma lixo. Muito facinho aqui. É, munição indo pro saco. Aí já tem 8 mil. Já tem 8 mil. Para! Não! Não acredito, fui trollado, pessoal. Eu tentei ir na caixa. Tirou meu dinheiro todo, essa música maldita. Sai daqui, música. Ah, não. Que sacanagem. Cara, perdi 8 mil. Então eu não vou fazer mais nada. Não vou usar mais nada. Desgraçado, meu.
Então, eu posso ser trollado a qualquer momento aqui, ó. Que sacanagem, cara. Não! Ué, gente, o que tá acontecendo aqui? Aqui, ó. Atlas, 20 minutos, que isso? Ué, gente, calma aí. Preciso de tempo pra eu poder ler isso aqui, cara. Não dá tempo pra resumir. Ó, Mystery Box. Endgame. Ah, é 80 mil. É 80 mil? Aumentou, cara? Ou vi errado? Eu vi errado essa porcaria? É, esse drop vai me ajudar muito aqui. Então, aqui na frente tem coisas pra eu ativar. Ah, 80 mil endgame. Ah, aqui, então no Grey Puff, eu ativei, ó. Cadê? Mystery Box, tem uma opção aqui de dar pan. Ué, gente! Baralha. Não, vou morrer. Não! Não! Sai daqui! Bom, pessoal, vou postar só isso aqui. Eu vou trazer esse mapa também com os parças pra gente tentar finalizar esse mapa. Eu posso jurar que eu vi 8 mil só, cara. Não sei se eu fui trollado, vocês vão ver na gravação. Também vou rever depois da gravação. Valeu, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Foi só isso. NoobMaster69 se despede por aqui. Valeu, tchau.